Hoje vai ser o grande esconde-esconde na casa de praia com meus grandes amigos. E é o seguinte, mano, pra quem não tá entendendo nada, a gente está em Balneário Camboriú e uma casa frente mar. E é o seguinte, nada melhor do que voltar a ser criança, rapaziada. Essa casa aqui, eu já vou falar, eu não olhei quase nenhum cômodo pra nossa grande brincadeira. Deixa eu subir aqui em cima que você está grandão. Seguinte, rapaziada, hoje vai rolar o esconde-esconde na casa de praia. E eu quero ver quem vai ser o melhor esconderista aqui da casa. Quem vai ter o melhor esconderijo. E é o seguinte, mano, quem for o melhor esconderijo vai ganhar... Mil. Não, vai ganhar meu respeito. Não, mil. Milzão. Mil. Vamos 500? 500. Quem quer 500, coloca a mão aqui, ó. 500. Mil. Fechou. Ô Zé, rapaziada, então é o seguinte, eu vou ser o primeiro pegador. Não, Gui. Nossa, que isso? Vai ser o primeiro. Pra esconder? É o primeiro e último, você não vai achar nós. Vai lá pra praia. Bom, Não. 2 minutos. Já vou falar a regra aqui, ó. Calma aí. Não pode fora dos limites da casa, tá ouvindo? Beleza. Fora dos limites da casa não pode. Então vai, rapaziada, vai se esconder aqui agora, mano. Eu vou ficar aqui. Ei. Lá na praia. É, ô Zé, lá na praia. Bora que bora, rapaziada. Vou contar 1 minuto e meio. Vai. 1, 2, 3. Mano, enquanto a rapaziada vai se escondendo ali, eu estou aqui na praia, mano. A nossa casa é, tipo, literalmente aqui, tá ligado? E vamos ver se eu vou conseguir encontrar todo mundo no tempo mais rápido, porque eu sou o melhor pegador de todos os tempos. Melhor. Ô, Dani, vem aqui. Onde você vai? Aí, Dani, ó. Fica aqui, ó. Vai lá. Pode ir. Vai, fecha. Ai. Não, Daniel, vai te ver. Aqui, fecha. Ai, que medo. Não, Daniel, ele vai te ver. Aqui, fecha. Fecha aí. Mano do céu. Thiago se escondendo. Vai. Ai, Pia. Pera aí, eu dou pezinho pra você. Não, eu preciso de você ir, a chave ali já tá mais perto. Viado, vai sujar aí. Nossa, só porque eu ia me esconder aí, viado. Voltei. Não tenta se esconder, galera. Fica correndo pra cima e pra baixo. Tá vindo. Ele tá vindo, Thiago. Eu vou ficar aqui, eu vou dar o balão. Vai fechar essa porta e trancar ela pra fora. Olha aqui, imagem de TV. Ai, meu Deus. Mano, é que o Gui não vai pegar. Ai, galera, do jeito que eu tô aqui, o Gui vai passar reto. E não vai me ver. Desgraça! Misericórdia! Ai, bati a cabeça. Se esconder. Ó. Não tem como. Não, pode ir. Eu não quero, não. Rapaziada, escondi em cima do pinheiro, esperando ele vir.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Quem não escondeu, não se esconde mais. Então vamos nessa, caçar meus amigos nessa casa de praia, rapaziada, mano. E eu acho que vai ser difícil, porque é uma casa nova e eu não sei onde tá... Mano, tem tanto esconderijo aqui, tanto. Então, ó, eu vou fazer o seguinte, mano. Eu vou começar já pelo matagal. Opa, já por aqui já, pra ver se tem alguém, tá ligado? Aparentemente não. Vamos, aqui, ó. Mano, já sei, rapaziada. Olha isso aqui, mano. Fala se não é um lugar pra algum otário tá escondido, mano. Não, ó. Nossa, pensei que alguém ia estar aqui. Aqui, será? Não. Isso aqui abre. Mano, isso aqui abre. Ah! Encontrei o primeiro. A primeira pessoa eliminada foi a Dani. Mano, aqui. Não dava pra ver aqui. Foi o primeiro lugar que eu imaginei. Uma... Não, mas peraí, calma aí. Não dava pra ver. Tem mais alguém com você? Não, tem. Certeza, Dani? Olhar, mano. Deixa eu ver se não tem mais ninguém aqui junto com a Dani, né? Porque... Esse povo aqui é um rato. São ratos. Nossa, não ia adiantar esconder ela no... Ah, aí, ó, não tem mais ninguém. Pô, é um quartinho aqui embaixo. Caraca, Dani foi... Não, escondeu bem, mas... Eliminada. Dani é a primeira eliminada. Uma pessoa, mano, tem 8 pessoas escondendo. Então agora só tem 7. Vamos que vamos. Aqui nada, rapaziada. Mano, o bom é que ela é uma casa bem clean, tá ligado? Bem aberta, mano. Isso que eu gosto dessa casa. Piscininha, ninguém? Aqui. Mano, aqui tá trancado, rapaziada, ó. Tá até com chave, então. É casa de máquinas, trancado. Nada, nada. Mano, no meio do mata... Oi! Puta! Oi! Oi! Eu não tinha te visto. Eu ia passar reto, eu vi um... Oi! Eu pensei que você tinha me visto. Não, eu fui passar reto. Cara, eu coloquei aqui, eu falei... Eu vou passar pra lá. E eu vi um... Oi! Não, você... É o segundo eliminado da rodada. Mano, e lembrando, galera, quem for vai ganhar R$1.000 no final. Deixa, mano, deixa eu dar um bizu aqui. Não, mano, realmente. É, não tem. Você vai esconder aqui? Uhum. Sabia, mano, eu sabia que alguém ia vir aqui, ó. É o melhor lugar, mano. É isso aqui. Eu também iria pra cá, tá ligado? Então, ó, vamos fazer o seguinte. Vamos ver se tem mais alguém aqui com o Léo. Que, mano, aqui é o lugar, mano. É o lugar pra ficar gente. É o lugar pra ficar gente, velho. Cantinho, não sei o que é isso. Ele vai passar lá, lá, lá. Olha lá. Esconder aqui, ó. Alguém tentou se esconder. Lavanderia. Lavanderia. Mano, cadê o povo? Eu tô caçando, rapaziada. Tamo na busca. Fechado. Beleza. Eu vou fazer o seguinte, mano. Macacão. Aqui não tem ninguém. Que isso? Não, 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 não. Ah, não, Zé, aqui? Ah, não. Really? Aqui, Zé. Ah, não. Leandrinho, terceira pessoa eliminada do game. Infelizmente, mano, eu vi uma movimentação estranha aqui. Mano, terceira pessoa eliminada dentro do Porsche. Nada aqui fora. Vamos dar um grande bizu. O Bruno é um cara bom de se esconder, rapaziada. O Bruno é um cara ligeiro. Eu tô vendo aqui dentro também, porque a galera é espertinha, tá ligado? Nada ali. Vamos adentrar pra dentro da nossa casa, rapaziada. Mas só mais um confere-se. Aqui, ó. O último confere-se. Nada, ninguém aqui dentro. Então, beleza. Mano, tá difícil, mas eu vou encontrar todo mundo. Tá difícil, eu vou encontrar geral, mano. Pode se esconder, que eu vou te achar. Tô no topo do telhado, molecada. Ele não vai me achar nunca aqui, mano. Tô em cima do telhado, molecada. Olha isso, mano. Vou ficar aqui de boa, mano. Vou ficar aqui tranquilinho. Mano, oi, tô indo aí pra cima. Posso ir aqui? Tá bom, né? Mano, vamos ver aqui. Ah, já sei, mano. Meu quarto, rapaziada. Meu quarto. Vamos ver se tem alguma coisa pra cá. Armário. Primeiro, nada. Segundo, nada. E terceiro, nada. Mano, tem ninguém aqui, Zé. Caramba. Se não, eu tô até no telhado. Vai que no telhado tem. Os caras são malucos. Mano, eu tô ouvindo uns barulhos no forro.
Será que os caras foram lá pra cima? Eu não acredito que os caras iriam lá pra cima. Vamos ver. Tudo. Começar a abrir, rapaziada, as portas. Aqui. Ai! Prendi meu dedo! Ai, meu dedo! Ai! Eu tô ouvindo barulho lá em cima, rapaziada. Juro por Deus. Como que eu tô ouvindo barulho lá em cima? Não tá fechado aqui, tá ligado? Eu tô vendo que tem alguma passagem secreta, rapaziada. Será? Vou subir pra dentro. Nossa, que piscina nervosa da vizinha, né? Mano, vamos fuçar tudo dentro daqui, nada. Ai, que susto! Que susto! Que susto! Que susto! Que isso? Ah, viado! Nossa! Que susto! Viado, meu, meu Deus! Que isso? Ele me deu um quarto alimentação. Não, não, não. Não tem repescagem nessa. 800. Não tem repescagem nessa. Mano, não tem. Não, esse eu não vou achar. Bapo. Esse é que eu tô ouvindo, ó. Primeira coisa, eu tô ouvindo barulho lá em cima. Será que tem alguém lá em cima? Não tem como. Será? Vai, 100. Cinquentinha, vai. Se nunca aguenta alguém. 50 no pé. Me leva. Me leva. Cadê? Vai, me mostra. Mano, eu vou fazer o seguinte, eu vou dar uma busca no banheiro antes. Vou dar um bisu no banheiro antes. Certeza, mano. Antes de eu sair. Nossa, tem banheiro aqui. Será que vai estar lá mesmo? Será que vai estar lá mesmo? Será que vai... Fila da puta. Que cara, velho. Rapaziada, é o seguinte, mano. Ainda falta o Bruno, Duardinho e mais uma galera, rapaziada. Uma galera mesmo. Mano, nada. Cadê esses caras, Zé? Cadê esses, mano? Não, aqui não tá, velho. Aqui eles não estariam, tá ligado? Eu vou ter que ir pro outro quarto, velho. Bora pro próximo quarto, rapaziada. Próximo quarto. Aqui deve ter alguém, mano. Tem que ter alguém. Se tiver alguém aqui... Se não tiver alguém aqui, eu não me chamo Elton. A cama tá mexida, cara. Sabe uma coisa que eu não vi, rapaziada? Eu não olhei nessa árvore. Eu vou lá embaixo olhar na árvore. Eu vou lá embaixo olhar naquela árvore, rapaziada. Mas antes de tudo, deixa eu abrir bem bonitinho. Que vai que tem algum doido por aqui. Ah, embaixo da cama. Galera, eu tô ouvindo barulho lá em cima, velho. Ó, porque tem uma... Tá ligado? Será que tem alguém lá, mano? Não sei, hein. Embaixo da minha cama. Ah! Eu vou pegar! Eu vou pegar no pé! Eu vou pegar no pé! Mentira! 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 Deixa eu erguer aqui pra você! Mentira! Sai aí devagarzinho, mano! Que isso? Eu tô ouvindo um barulho! E era você esse tempo todo! Eu era o bicho papão da cama! Ah, mano! O Duardinho tava embaixo da cama esse tempo inteiro! Eu tava como se fosse dentro de uma caverna, velho. Meu amigo, você é um dos últimos a ser pego, rapaziada. Falta ainda. Agora falta o Bruno Barreto, até agora que eu sei. Porque, ó, pensa comigo. Viado, você passou reto do meu, do seu quarto. Aqui não tá, aqui não tá, aqui não tá. Você me tava salvo. Vou deitar. Eu vou olhar no último lugar, rapaziada, que eu acho que eu não olhei, que é aquela árvore. Porque o Bruno é um cara forte, ele consegue subir a árvore que nem maluco. Vamos ver se tem alguém na árvore? Vamos ver se tem alguém na árvore? Mano, se tiver... Ah, não tem, mano. Eu pensei que teria alguém em cima da árvore, juro pra vocês. Juro. Então, ó, eu já peguei a Dani, o Renato. Mano, falta o Thiago. Falta quem mais? Thiago e Bruno, falta o Thiago e o Bruno só. Mano, aonde que o Thiago e o Bruno se esconderam? Deixa eu ver se eles esconderam na casa do vizinho. Imagina, rapaziada. Falta o Thiagão e o Bruno e vamos ver pra onde que eles estão. Galera, ó, seguinte, mano. Eu achei que eles estavam ali, mas eu ainda acho que tem alguém no telhado, mano, porque eu tô ouvindo barulho, velho. Mas como que eles subiriam no telhado? Por onde? É essa a minha pergunta. Mano, vamos ver. Galera, tô encucado com isso, encucado. Rapaziada, tô ouvindo barulho lá. Descer agora.
esquece agora, porque ele tava aqui. Ele não vai mais voltar pra cá. Mas por onde que eles entraram? Tá ligado? Será? Ah, mano, tem ninguém no telhado, galera, ó. Tem ninguém. Uai. Falta o Bruno e o Thiago. Se eu pegar ou o Bruno ou o Thiago, acabou. O Boto também. Mano, tá faltando uma galera, rapaziada. Mano, deixa eu dar mais um bizu aqui. Não. Que é foice. Boto BC. Olha dentro da caminhonete. Olha dentro da caminhonete. Os cantores das pés, né? Ai, ai, ai. Caguetaram. Eu vim aqui. Não, mas caguetaram. Quem que aguentou? Quem que aguentou? Vem cá, eu vou te mostrar. Eu vou mostrar o dedo pra quem te aguentou. Vem cá, Boto. Não, eu vou te mostrar o dedo. Vai quebrar. Eu vou entregar. Ah. Aqui, ó. Nossa, ele me caguetou. Não, ele caguetou pro Cê e você caguetou pro Gui. Vem, Leandro, confio em você, mano. Mano, agora falta o Bruno e o Thiago, mano. Poxa, Boto, nossa, quase, Boto, nossa, quase, mano. Boto, quase, mano. Quase. Cara, tem alguém no telhado. Eu tenho certeza que tem alguém no telhado. Eu vou pro telhado. Ô, Du, me ajuda aqui. Vem cá. Mano, eu vou subir no telhado. Não quero saber. Eu vou subir no telhado. Vem comigo, vem comigo. Eu vi uma porta ali, ó. E nós vai nela. Você me dá pezinho? Vai, vai. Você me dá? Ó, eu vou deixar a câmera. Okay. Vou deixar a câmera aqui, ó. Tá ligado, fumando? Rapaziada, eu acho que sim, mano. Me ajuda pra subir. Ah! Me dá a câmera! Tô! Pera aí, só me segura aí, segura aí. Vai, rapidinho, segura. Achei o Bruno! Achei! Calma aí. Ai. Acharam o Bruno, o Bruno tá bem aqui, ó. O Bruno tá aqui dentro, galera. Olha lá. Eu sou o último. Seguinte. Bruno, você foi o penúltimo. Você é o penúltimo. Perdeu R$1.000. Cara, eu que ajudei ele a subir ali. Mentira, sou penúltimo. Mentira que o Bruno. E onde tá o último? Ah, agora eu sei. Aonde? Eu tô ouvindo barulho no telhado, mano. Tenho certeza. Eu tô ouvindo no telhado. Como que tem alguém no telhado? Como? É muito alto. Como que subiu? É o Thiago. Não, peraí. Quero ver como desce. Deixa eu ver como que o Bruno vai descer. Tá, então. Viado, eu sei. Essa é a partinha do bicho lá. Bem mais alta. Eu acho que eu ganhei. Vai lá, dá um pezinho pra ele, mano. Joga um colchão aqui embaixo, Pia, que eu pulo. Pia, faz assim, vira pra lá e cai aqui. E cai se lascando. Meu Deus, rapaziada, olha isso, mano. Olha isso. Thiago, você é o grande ganhador, Thiago! Mano, cadê o Thiago? Nossa, conseguiu! Conseguiu, viu? Que barulho! Cadê ele? O Thiago! O Thiago deve estar no telhado, mano. Certeza que o Thiago não tá no telhado. Cadê? Thiago, tô chegando! Thiago! Cadê? Rapaziada, olha isso! Olha isso! O vencedor! Você ganhou, Thiago! Como? Ele é doido, velho. Não tô entendendo como que o Thiago chegou. Subi por aqui, ó. Você é louco. Vem, você é vencedor. Eu vou fazer seu pix. Não tem mais escada agora pra descer? Não sei nada. Vem. Você é o ganhador. Mano. Eu pensei nisso, mas não dá. Eu vou fazer um pix agora de R$1.000 pro Thiago, porque, mano, ele se escondeu. Eu nem sei. Manda o pix, Pera aí, e o Bruno? O Bruno? A gente catou ele. Ele tava... Não, o Bruninho! Tá escondido. O Bruninho ganhou! Ganhei, molecada. Não, o Bruninho ganhou! Não foi o Thiago! Nossa! Não, peraí, então não valeu, porque o Thiago... Cadê o Thiago? Cadê o Thiago? Eu quero ver o Thiago descendo. Não, mas não valeu, porque o Thiago... Ele se abriu, né? Era o último. Ai, meu Deus. Vamos achar. Não, eu tinha esquecido do Bruninho, rapaziada. Cadê o Bruninho? Os caras vão caguetar eu não adiantou. Tem que dar milão pra cada um. Cadê o Bruninho, mano? Ah, é nada que ele tá naquele. O quê? É que essa casa você é nova. Essa casa é nova. Mano, mentira que ele tá aqui. Acha aí, Bruninho. Acha aí. Se o Bruninho estiver aqui, cadê o Bruninho? Ai! Ah, moleque! Vai dizer que eu ganhei. Moleque! Que? Tá brincando. Mano, eu juro que eu vim aqui. Duas vezes aqui, viado. Perto de mim. Mano, rapaziada, esse aqui foi o esconde-esconde mais hardcore. Cadê o Thiago? Ele
Ele foi pro lado de lá agora. Então, vamos lá ver onde o Thiago tá descendo. Olha isso, rapaziada. O Thiago tá lá no alto agora tentando descer. Mó difícil. Olha lá. Meu Deus. Esse menino é louco. Menino é doido. Olha isso. Thiago, eu vou subir aí, Thiago. Mano. Meu amigo Thiago. Eu arrisquei você. Tudo. Eu ganhei. Foi. Eu vou ter que rachar você e o Bruninho, porque eu esqueci do Bruninho, mano. Tá top. Meio, pode ser? Meio. Perfeito, mano. 500. Vou transferir agora pros moleques, mano. Se vocês gostaram desse esconde-esconde, eu gostei. Foi o esconde-esconde mais hardcore de todos os tempos, de verdade mesmo, mano. Então é isso. Nossa casa de praia está aberta. Se você gosta dos vídeos, todo dia tem vídeo novo, fechou? Valeu, falou. Beijinho no coração e fui.